Olá, no Minuto de Fé de hoje, o Evangelho é Mateus 9, capítulo 9, versículo 14 a 15. Então, os discípulos de João dirigiram-se a ele e perguntaram, por que jejuamos nós e os fariseus e os teus discípulos não? E Jesus respondeu, pode o amigo do esposo, o amigo do noivo estar triste enquanto o noivo está com eles? Dias virão em que lhe será tirado o esposo e então eles jejuarão. A figura do amigo do noivo é uma figura muito interessante no Oriente. O amigo do noivo, ele é o responsável praticamente pelo casamento, né? Essa figura é uma figura muito importante. O amigo do noivo é aquele que prepara o casamento, prepara a cerimônia, está ao lado do noivo e se alegra com o noivo, ou seja, ele é tudo no casamento, né? Era muito comum no Oriente e principalmente no tempo de Jesus, na sociedade do tempo de Jesus, que tivesse o amigo do noivo. O amigo do noivo, claro, que ele não está triste, ele está alegre, ele não jejua, né? ele não tem tempo praticamente para nada, a não ser se alegrar com o noivo. E é essa figura que Jesus usa para dizer, aqueles que estão comigo agora estão junto com o noivo, o divino noivo, aquele que se tornará o divino esposo. Então eles não precisam jejuar, eles estão se alegrando porque eles estão juntos. E Jesus deixa claro, vai chegar um dia que eles vão jejuar, quando esse noivo será tirado. Mas é importante a gente lembrar o seguinte, quando eu estou perto de Jesus, eu estou vivendo a alegria de estar junto dele em comunhão com ele. Mas quando eu estou longe dele, pode ter certeza que sobrevém a tristeza. Então, tome uma decisão correta na sua vida, quer ser feliz e encontrar felicidade? Aproxime-se de Jesus. Do contrário, você ficará sempre com um vazio no coração e muito triste.